Programa não recomendado para menores de 12 anos. Para vocês. O nosso host de hoje volta ao Terminal Marítimo de Fortaleza, trazendo para vocês essa noite incrível de música eletrônica. Me gusta la onda. Bacana para você que gosta de música eletrônica, não saiam do host de hoje, que o host está maravilhoso. Vamos dar uma passadinha também nas nights cariocas. É, meu filho Marcelo Raidar vai buscar o que tá rolando de bom no Must in Rio. Não saia daí, voltamos já! Raidar, eu estou aqui no Rio de Janeiro fazendo uma cobertura incrível com a final da Malhação. Viva a diferença aí, esse show do Bruno Gadiol, não é? Show Pocket do Bruno Gadiol. A gente está aqui com todo mundo, a galera reunida. Tem o Matheus Abreu. Fala pra gente quem é que tá aqui, vamos lá. Matheus Abreu, Thalita Yonan, Vinícius Wester, Raul Mendes, Ana Ricari, Giovanna Grigio. Um monte de gente do elenco tá aqui. Nossos diretores, Mohamed e Lucinho. Mohamed foi um querido. Mohamed, adorei a entrevista. Lucinho, muito fofo também. Lucinho Mauro Filho, com a peça dele 5 vezes comédia. Muito boa, inclusive. Eu já assisti, gente. É um espetáculo maravilhoso. Vocês não podem perder. Então dá um oizinho pro Raidar lá no Ceará, no programa Must. Raidar, um beijo muito grande pra vocês e obrigada. Venham curtir com a gente. Então é o seguinte, olha só, continua curtindo aí, ó. Tem muito mais, ó. Vem conosco. Nossa, e você.
Tô aqui com esse talento, Bruno Gadiol. Que show maravilhoso, hein, querido? Obrigado, obrigado. Gostou mesmo? Adorei. Você, com esse mais recente trabalho com a Malhação, você veio, né, da tua história, vindo aí do reality musical da TV Globo. Conta um pouquinho. É, o The Voice foi um passo muito importante pra mim em 2016. Agora em 2017 rolou a Malhação e 2018 também ainda estamos aí. E foi um processo muito importante pra eu crescer, me conhecer melhor. Foi ótimo. Raidá, Lúcio Mauro Filho, Malhação toda veio prestigiar esse querido aqui. Fala um pouquinho. Pois é, eu tô muito feliz com a presença dessa galera inteira. A gente ficou com medo porque aqui acabou a luz mais cedo. Foi? Foi. E aí eu fiquei, meu Deus, vai acabar de novo porque começou a chover. Mas eu pedi muito pra Deus pra me ajudar. E te ajudou, porque foi um sucesso. É, que bom. Então, me fala o seguinte, a banda, você tem a pretensão de sair com ela e viajar? Então, esse show, ele é um show de experimento pra mim. Eu quis fazer, tipo, eu não sei bem que gênero que eu quero trabalhar e tal. Então eu decidi pegar um monte de música que eu gosto, juntar e fazer um show pra essa galera que é todo amigo meu, entendeu? Pra eles me darem um feedback, pra eu sentir como que é o show com a música. E sim, as playlists rolou bem, acho que eu quero fazer começar a fazer meus shows usando ela. Não, e com as minhas músicas também. Mas qual o estilo de música que você... Também tem música autoral? Tem autoral também. Tá, e qual o estilo de música que você gosta? Eu gosto de ouvir pop, MPB, mas pra trabalhar, eu quero trabalhar no pop. Ah, no pop. Foi muito interessante, você... Acho que uma das últimas músicas você fez uma Elis, né? Fiz Elis. Uma homenagem linda aí na tua voz, ficou bem diferente. Que bom, gostou? Melhor? Muito legal e todo mundo adorou. Raidá, olha só, Bruno Gadiol, ele tá aqui, um grande sucesso aqui no estúdio do Erasto, né? Muito interessante e eu quero pedir pra todo mundo que tá aí no Ceará que continue acompanhando ele nas redes sociais, porque tem muita novidade por aí. Fala o teu Instagram pra gente. É @BrunoGadiol, todas as minhas redes sociais são @BrunoGadiol. A grande aposta da TV Globo, Bruno Gadiol, um talento. Muito obrigado, tá, Bruno? Obrigado, prazer, viu? Prazer todo meu. Valeu. Querido, obrigado. Não quero lhe falar, meu grande amor. Festa do Bruno Gadiol, encontrei essa linda, essa modelo aqui. Que linda você. Ai, obrigada, amor. Adorei conhecer todo mundo aqui. Ele é super talentoso, adorei o show. Bruno Gadiol é um talento, né? Nossa, que voz aquela, gente. Ele merece tudo que ele tá recebendo. Não, e você merece também. Olha isso aqui, dá uma voltinha. Olha aqui, galera. Que linda essa modelo maravilhosa. Você também vai concluir o seu curso de atriz agora aqui no Rio, né? Que é o berço, né? A galera tá toda aqui. Sim, sim, sim. Nessa correria, tipo assim, de São Paulo, Rio, São Paulo, Rio, a gente tava parada, mas vou retornar, eu quero finalizar logo. E finaliza, porque você tem muito talento. Eu já perguntei, algumas pessoas falaram de você. Você, além de linda, você é super talentosa, então vamos terminar esse curso. Ah, sim, vamos sim, vamos sim, eu preciso. Raidá, olha aqui, ó. Talento, vem conosco. Obrigada, viu, gente? Obrigado a você. Vai ser.
pedaço do vento. Vivemos sempre, ainda somos mesmos.